Imagens foram feitas por moradores que ficaram apavorados com a cena. O homem em pé é um policial militar. Ele segura uma arma e aponta para os outros dois homens que estão no chão. Quando ele guarda a arma e pega o telefone, a dupla tenta argumentar. Chegam a falar que não são vagabundos, mas o policial reage com gritos, chutes, socos e tapas. Não faz isso! Eu tô porque esses aqui grudaram no meu carro. O caso aconteceu na esquina das ruas Sinimbu e Marquês do Herval, em Caxias do Sul, na madrugada de sexta-feira passada. Segundo as vítimas, a discussão começou por causa de um acidente de trânsito. Os homens preferiram não dar entrevista porque estão com medo de represálias. Mas nós conversamos com o advogado deles. Eles disseram que mais ou menos dois quarteirões antes, né, ali do imbróglio principal, no qual o brigadeiro desceu com arma em punho já e aí segue as agressões do vídeo, um carro em alta velocidade mudou de faixa. Ao mudar de faixa, teria atingido o guidão da motocicleta dos meus clientes, ali na parte traseira do veículo, e quase os jogado ao chão. Dois quarteirões à frente, eles pararam na sinaleira, né, que estava fechada, e perguntaram ao homem se estava tudo bem. No momento em que ele desceu com a arma de fogo em punho, já gritando, deita no chão, e chutando a moto, né, derrubando meus clientes da moto juntamente dela. E aí, esse foi o momento em que os vizinhos começaram a gravar ali da janela, e aí o vídeo já fala por si, né, são diversas agressões entre socos e pontapés. Segundo o relato dos motociclistas, eles e o condutor do carro seguiram lado a lado durante alguns metros até a abordagem acontecer. Para o advogado, o caso se trata de uma tentativa de homicídio. Seguem diversas agressões, né, com as duas pernas e com os dois braços. É uma pessoa que tem técnica de luta corporal, né, que consegue bater na mesma intensidade com os dois braços e com as duas pernas. E em regiões vitais, né, da cabeça e do pescoço, motivo pelo qual faz a gente cogitar aí uma tentativa de homicídio, né? Ele teria assumido o risco de produzir esse resultado. As vítimas alegam que o homem não se identificou como policial em nenhum momento. Em nota, a defesa do brigadiano disse que o comportamento anterior dos motociclistas o levou a acreditar que se tratava de um roubo e que por isso ele reagiu com violência. As vítimas não têm antecedentes criminais e não foram as únicas pessoas a serem agredidas naquela noite pelo policial. Nas imagens feitas por moradores do local, é possível ver no lado direito que duas mulheres se aproximam e questionam o motivo de o policial estar batendo nos homens. Ele pergunta se elas têm alguma coisa a ver com eles e reage dando dois tapas no rosto de uma delas. Não faz isso! A situação teve fim com a chegada da polícia. As vítimas relatam que o policial disse para elas tomarem cuidado com o que iriam dizer, porque ele sabia o endereço delas. Os dois homens agredidos só foram até a delegacia na segunda-feira. Porém, alegam que queriam ter feito o boletim de ocorrência no mesmo instante, mas que a condução das autoridades ocorreu de forma diferente do esperado. Questionada, a polícia disse tão somente que eles já tinham se resolvido, que era um acidente com danos materiais, né, que não precisava de registro, e que não faria bafômetro, nem tomaria a arma do autor ali do fato, porque ele era um colega. E foi nessa hora que a gente descobriu que se tratava também de um brigadiano, de um membro da segurança pública aqui de Caxias do Sul.